aí, cara, boa tarde, posso te ajudar, minha amiga? Preciso urgente colocar uma película no meu carro, cara. Vou trabalhar todo dia só batendo aquela coisa maluca, batendo com o rosto tudo vermelho. É privacidade também com a gatinha, aquela coisa. Tá entendendo? Outra coisa, a tua pé. Peço para o motorista da empresa te levar até a sua casa. Alô, paixão, cheguei. Tô de carro novo, coloquei película no Viação, então tu não vai me ver, tá? Mas tô aqui esperando. Beijo. Ah, vou botar na internet. Não. Vou botar ao vivo no Facebook. Sexy me.